Olá, bem-vindo ao canal Vasco da Percã. Neste vídeo vamos falar de Rui Oliveira. Deixe o seu like e subscreva o canal para receber as notificações de todos os vídeos que publicamos com as mais recentes notícias dos seus famosos favoritos. Conto consigo. Rui Oliveira foi um dos afetados pela intempérie desta madrugada. O marido Manuel Esgoxa recorreu às redes sociais para demonstrar o impacto da elevada precipitação no seu monte de Monforte, que partilha com o apresentador da TVI. Vocês não vão acreditar, mas eu estou tal e qual um survivor. Estou isolado por água durante a noite. A chuva não deu tréguas, e isto não é um rio. São ribeiros que formam pequenos caudais de água do escoamento das terras para depois preenchermos as barragens. Mas desta vez formaram-se rios de água. Começou por referir Rui Oliveira. Estou rodeado de água desde a entrada do monte até aqui, completamente rodeado de água. Já avisei a GNR e a Junta de Freguesia para cortarem a estrada ali. Acrescentou ainda Rui Oliveira. Isto é a situação aqui. Faço ideia de como está noutros sítios, sobretudo em terras onde as casas estão mais baixas. Neste caso, faz todo sentido a designação das casas por montes, porque na realidade elas eram sempre construídas em cabeços ou em terras elevadas, de forma a que pudessem sempre estar protegidas destes acontecimentos climáticos, completou o marido Manuel Esgoxa. Se gostou do conteúdo, subscreva o canal, deixe o seu comentário e o seu like. Nós encontramos no próximo vídeo. Conto consigo. Até lá.